Olá pessoal, então depois de uma breve apresentação do programa, vamos ao que interessa, né? Vamos montar então o nosso projetinho aqui. Então, no pr nosso primeiro painel aqui, o mídia, nós temos a opção importar mídia, ok? Então, manda importar mídia. Eu vou procurar então uma pastinha que eu queira aqui, onde estão os arquivos que eu quero. Eu vou importar agora nesse momento aqui, tá? um arquivo, uma, um arquivo de vídeo que é a nossa primeira aula que foi gravado, certo? OK. Aqui está o meu arquivo. É assim, ó, Eu eu gravo já aulas aí já vídeo aulas já 6, 7 anos e, e, e ministro aulas há 20 anos, tá? Trabalho com produção de vídeo há 17 anos, tal, em informática avançada há 20. Então assim, é complicado. Hoje em dia a gente está usando aqui imagens Claro que eu tenho muitos trabalhos, tal, mas é complicado a gente estar tá usando imagens de terceiros, certo? Hoje ele pode autorizar, amanhã não se sabe, não se sabe onde vai cair essa imagem. Então eu prefiro usar um videozinho que eu criei recém antes aqui, que vai dar perfeitamente para a gente entender aqui e aprender. Mas você fique livre aí para você usar os vídeos que você quiser, certo? Então aqui está, tá? na verdade que eu importei um vídeo, certo? Para gente fazer mais importação, os dois cliques não funcionam aqui dentro como outros programas. Então, ou você vem aqui embaixo no mais, que é muito simples, tá? Ou ele diz: Olha, Ctrl I. Mas se você clicar aqui no mais, aparece Import Media, tá vendo aqui ó? Import Media. Então, tu vai importar mais mídias. Ou, como ele falou, Ctrl I. Perfeito. O formato de arquivo que eu importei aqui, pessoal, é MP4. Tá, mas ele aceita que vários formatos de vídeo, inclusive o formato CAMREC -hack, TREC -hack, TREC, -hack, que é o formato do Camtasia Record, tá, que é o programa do estúdio para você gravar a tela aqui então, que é usado né, para fazer as essas videoaulas, inclusive essa que eu estou fazendo, certo? Então, entre outros formatos, ele aceita o, o MPEG, o MPG, o MPEG. WMV, né, que é o Windows Media Video, os .mov, MTS, M M2T, GIF, e as imagens estáticas, BMP, JPEG, né, arquivos de áudio, WAV, MP3, WMA, M4A. M4A, até esse M4A é um formato dele, né, que ele exporta aqui, ok? Então, os formatos específicos de vídeo apenas, né? apenas o Hack, de REC, AVI, MP4, MPG, MPEG, MTS, M2TS, só aqueles dois aqueles formatos para DVD, né? WMV, MOV e SWF, que é o Flash. Então são os formatos de vídeo que ele aceita editar. Então como eu já importei aqui um vídeo, vou agora vou pegar uma, agora eu vou buscar também uma imagem aqui pictures. Fotos diversas. Por exemplo, natureza, né? Então, digamos que eu quisesse usar essas imagens também aqui. É um exemplo, certo? Então, eu seleciono aqui, né? Ou nesse modo aqui. Ó, aí vem o curso básico de Windows, né? Ou eu seleciono assim. Ou Ctrl, pressionado, a tecla Ctrl. Eu clico na foto que eu quero buscar. Ou a tecla Shift, né? Eu seleciono um bloco. Por exemplo, eu quero daqui até aqui. Então, Shift pressionado. Ou se eu quero todas elas, eu seleciono assim, em bloco. Ou dou um Ctrl A de All. Né? Digamos que eu tenho mil fotos aqui dentro. Para não selecionar aqui, primeira, Shift, a última, eu dou um Ctrl A, ele seleciona também. Então, nesse caso eu quero todas elas. Ou digamos que eu quero todas elas, mas eu não quero essa. Então, eu desmarco com o Ctrl. Né? Enfim, as teclas básicas do Windows aí, perfeito, mas eu quero todas elas. Ctrl A, Open. Então, aqui está, ele está exibindo para mim. Então, eu posso. Rapidamente brincar aqui, ok? É na minha barra de rolagem. Eu posso rolar aqui. Diz Media Bin, que é o meu painel. Então eu tenho um arquivo de vídeo. Aparece aqui o simbolozinho de vídeo. Ó, consegue ver aqui no cantinho, né? E aqui nós temos as nossas imagens estáticas, né? Que são representadas por esse gráficozinho aqui. Parece uma montanha perfeito. Eu tenho dois modos de visualização: eu tenho esse modo painel ou eu tenho o modo lista. Então, modo grid ou modo lista, ó. tá. Então no meu Media BIM, certo? Esse modo aqui geralmente é mais usado, né, pessoal? Mas por fim de organização, você pode escolher, ó, clica aqui ou aqui também, tanto faz a forma que você quer. E eu quero mais coisas, viu? Ah, eu só quero uma musiquinha também agora. Posso? Pode, só? Pode, claro. Aqui em Documentos, músicas, músicas. Então tem uma série de músicas aqui. Se você tiver acesso a esse curso completo, você vai ter acesso a essas músicas também, tá? E aqui tem alguns efeitos de som, tá? Até foi usado no curso de audition aí esses efeitos bem interessantes também. Então digamos que eu tenho uma musiquinha aqui, ó, Play. Essa aqui eu quero abrir. Então vejam que no meu painel mídia eu vou importar tudo que eu vou usar, tá? Então eu vou importar vídeos, fotos, músicas se você quiser, se você entender de Photoshop, por exemplo, tu pode no Photoshop fazer todos os teus textos lá, fazer fotos, escanear, arrumar e trazer para cá também, não tem nenhum problema, tá? Ok? Mas não, senão você só importa para cá tranquilo. Agora é o seguinte, ó. Então, como é que funciona? Depois que você trabalhou aqui, ó, né? Simplesmente você faz o seguinte. Basta que a gente pegue, digamos, esse aqui tá E nós vamos arrastar aqui para baixo na nossa timeline. ó E solta. Prontinho. Ele já está visualizando aqui. Por quê? Porque esse monitor aqui nada mais é do que a saída, o monitor, por isso que é o monitor, tá? Ele é os, ele é os olhos da nossa timeline. O que, que é a nossa timeline? Timeline é linha do tempo. É aqui que nós vamos editar. Eu coloquei na track 2, mas eu poderia muito bem colocar na track 1, que é a camada, tá? Então camada 2, e eu posso colocar em várias camadas, camada 3, camada 4. OK? Aqui está. Então se eu der um barra de espaço aqui, ó. Olá. Pessoal, vamos iniciar uma nova série de aulas aqui, ó. Então nada mais é do que o vídeo que eu gravei anteriormente, tá? Ele é um vídeo, então aqui tem o tamanho dele, que ele é 720p, certo? Então aqui já mostrou algumas propriedades, né? O nome do arquivo, Camtasia, aula 1, apresentação. Aqui ele está dizendo que ele está 100% do tamanho original, certo? Mas eu posso modificar, eu posso dar um zoom aqui na tela, deixar ele maior ou deixar ele menor do que a tela. Então digamos que você digamos que você tenha importado um arquivo menor do que a tua tela, só aumenta aqui, ó, até preencher aqui ou reduz, né? Mas enfim, não é difícil não de entender, certo? Então é o seguinte, para não ficar muito extensa essa aula, eu vou encerrar aqui e na próxima aula então já vamos realmente editar para valer. Essa parte aqui realmente é a parte de importação, né, para você entender o conceito. Geralmente os programas de edição é a mesma coisa, né? De edição de vídeo, você chega aqui, importa o que você quer e depois começa a montar, certo? Então é isso aí. Fiquem comigo, grande abraço. Tchau, tchau.